Hoje nós iremos prosseguir com a teoria pura do direito de Hans Kelsen, retirada e traduzida do livro Pure Theory of Law, de Max Knight. Hoje nós iremos estudar o capítulo 3 e 4, fazendo um resumo da obra da teoria pura do direito. Kelsen distingue entre o caráter estático e dinâmico da teoria do direito. O caráter estático relaciona-se às normas legais criadas, aplicadas e obedecidas por atos do comportamento humano. Já o caráter dinâmico representa os atos de criação, aplicação ou obediência determinada pelas normas legais. Por consequência, não se cria atos legais sem um processo que orienta-se por um sistema de leis criadas, ou seja, a Constituição. As normas legais não são julgamentos, mas sim comandos, permissões e autorizações. Kelsen faz uma diferenciação entre normas legais, Rechtsnorm, e sentenças do direito, Rechtsatz. A ciência do direito pode descrever o direito, todavia não pode prescrever certos comportamentos. Embora na sua descrição do direito faz uso das normas criadas. Porém, isso não significa que as sentenças da lei, formuladas pela ciência do direito, sejam simples repetições das normas legais criadas por uma autoridade legal. A ciência do direito, no seu processo criativo, avulta o caráter dinâmico da lei. Assim, as sentenças do direito não assumem o significado autoritativo da norma legal. Antes possuem um caráter de julgamento, permanecendo como uma descrição objetiva e não como uma prescrição do direito. Segundo Kelsen, não podemos confundir o método utilizado pelas ciências naturais, que trabalham com causa e efeito, com o método da ciência do direito, que trabalha a questão da imputação. Por exemplo, um jurista não pode basear seu julgamento sobre uma relação de causa e efeito, mas de acordo com o ordenamento jurídico, pelo qual certos atos legais são imputados a certos comportamentos. Ou seja, ele não olha para a causalidade do fato, mas pela normatização legal do fato. Dessa maneira, podemos dizer que uma sanção é imputada a um delito não porque foi afetada ou causada por ele, pois a ciência do direito possui uma base legal, não causal. No exemplo de Kelsen, a lei da natureza diz: se um corpo metal é aquecido, dilata-se. O direito legal diz: se um homem rouba, deverá ser punido pelo tribunal. De acordo com Kelsen, a civilização primitiva era regida pelo princípio da imputação, pois o princípio da causalidade seria fruto de uma sociedade posterior, mais avançada. Por conseguinte, se alguém se comportava mal, deveria ser punido. E como tais leis relacionavam-se à questão do incesto e do assassinato, as sanções detinham-se ao princípio de retribuição. Não se perguntava pela causa das coisas, mas pelo responsável, sendo ele homem ou um Deus. Quando o homem se liberta do animismo e de uma vontade superhumana, o princípio da causalidade começa a dar forma às ciências da natureza. Para Kelsen, ainda há alguns resquícios dessa mente primitiva na forma de compreender as coisas. Assim, se a ideia da primeira causa ainda está relacionada à vontade de um Deus criador ou o livre-arbítrio humano ligado a concepções metafísico-religiosas, é porque o princípio da causalidade não está completamente emancipado do princípio da imputação. Como a teoria pura do direito abstém-se de qualquer forma de interesse político e religioso, propondo-se como ciência, todavia não regida pela lei da natureza, mas pelo princípio da imputação, esse livro de formas estranhas ao próprio direito
e desvinculado da forma primitiva e interpretativa que misturava o entendimento do mundo em geral com um dever ser. Agora, o direito, ao qual nos propõe o autor, relaciona-se com o dever ser e não com o é. A imputação, assim compreendida, nos torna livres, pois não estamos mais presos à determinabilidade causal, nem a uma concepção metafísico-religiosa. De hora em diante, assumimos nossa responsabilidade por nossos próprios atos mediante uma sociedade organizada. Para Kelsen, imputação e liberdade estão essencialmente ligados. Nas palavras do autor, alguém não imputa uma sanção a um comportamento do indivíduo porque ele é livre, mas o indivíduo é livre porque alguém imputou uma sanção ao seu comportamento. Kelsen nos lembra que a ciência do direito não se apresenta como uma análise sociológica que trabalha com interpretações de forças, ou quais as causas que levaram à consolidação de certos fatos. Todavia, a sociologia pode estudar as normas legais a fim de melhorar e entender a sociedade, pois a sociedade é ordenada segundo normas específicas. Essas prerrogativas nos ilustram que é uma falácia pensar que o direito induz ou produz valores absolutos. O cientista do direito não lida com ideologias, mas com a realidade, ou seja, os acontecimentos da norma pela qual pautamos nosso comportamento segundo o dever ser. Kelsen faz uma importante distinção entre sanção, responsabilidade e obrigação. Tais distinções referem-se sempre ao dever ser do comportamento e não à intenção do agente, pois posso ser negligente para com a norma. Posso não prevê-la em certas circunstâncias, mas há uma absoluta responsabilidade da qual não nos torna imune frente ao delito cometido. Baseando-se nisso, a sanção não é igual à obrigação. Ela é um ato coercivo, cuja norma atrela-se ao comportamento, referindo-se ao conteúdo da obrigação legal. A responsabilidade também é diferente da obrigação, visto que posso ser responsável por mim mesmo ou por outrem, porém, torna-se legal somente consoante as obrigações estabelecidas pelo sistema normativo. O direito positivo não precisa ser analisado conforme a intenção do agente, mas conforme a responsabilidade e eficácia das sanções respaldadas pelas obrigações contidas no sistema normativo. Kelsen procura expor que não podemos medir o direito pela intenção do agente, fazendo-o subjetivo e de caráter moral. A visão tradicional de que o direito e a obrigação são dois objetos diferentes da cognição legal e que o primeiro tenha prioridade sobre o segundo, provém da doutrina inatista do direito natural, pela qual esse direito natural inato é válido antes de qualquer ordem legal positiva estabelecida. Entretanto, desde os primórdios, a subjetividade do direito está ligada à aceitação de normas objetivas pela comunidade da época, ou seja, o assassinato era permitido ou não, conforme as prerrogativas da sociedade primitiva. Para Kelsen, o direito tem uma relação com o dever ser do comportamento, no qual assumimos responsabilidades. Assim, o direito, a propriedade, existe em relação aos indivíduos e suas obrigações para com o território alheio e seu próprio. Afirmar que o direito seja atrelado a um único indivíduo, sem reconhecer a relação essencial entre indivíduos, poderia transcorrer em interesses próprios e ideológicos, como a justificativa capitalista da exploração. Portanto, não pode haver um direito só das coisas, só dos animais ou só das plantas, sem que haja relação entre indivíduos, entre as obrigações comportamentais objetivadas no sistema normativo. Um outro aspecto que inviabiliza atrelar o direito à intenção do agente é a análise em relação à capacidade de assumir obrigações. Por essa razão,
Segundo Kelsen, não podemos aplicar sanções punitivas aos inaptos a essa capacidade prevista no direito, como as crianças e mentalmente doentes. Agora a análise parte da capacidade do agente em assumir obrigações e não de uma perspectiva inatista. Não é porque uma criança intenta ou não intenta, mas porque não possui ainda as condições mentais necessárias ao cumprimento de obrigações. Conforme escreve Kelsen, a capacidade de assumir obrigações pressupõe a capacidade de cometer delito. Em consequência disso, as pessoas sem capacidade de assumir obrigações também não podem responder por elas e nem cometer delito. Precisam, outros sim, de representantes legais e assumam a responsabilidade de seus direitos e deveres. Também não podem ter um direito. Somente um representante legal tem essa capacidade. Pois o direito é entendido por Kelsen como um poder legal, ou seja, a capacidade conferida a um indivíduo de assumir obrigações conforme seu dever ser comportamental. Existe uma relação legal entre indivíduos pela qual um é obrigado a determinado comportamento com relação ao outro. Kelsen lembra que o conteúdo legal da norma não se refere a indivíduos, mas ao comportamento. Não se refere a seres humanos, mas a certo comportamento humano. E não somente a certo comportamento humano, mas outros fatores em conexão com o comportamento humano. No exemplo da relação legal do matrimônio, Kelsen afirma que não é o caso de uma relação sexual complexa e econômica entre indivíduos, mas de um complexo de obrigações e direitos que se pautam por sentido técnico específico, um complexo de normas legais, cujas relações comportamentais são determinadas legalmente. Vimos em Kelsen que ninguém pode criar direitos para si próprio, pois torna-se uma espécie de ideologia vinculada a interesses pessoais, justificando a posse, a opressão e a subjugação. Essa forma ideológica de compreender o direito o vê como um reflexo individual, e não como uma relação legal essencial. Assim, mesmo a pessoa jurídica precisa ser analisada conforme seus membros em relação ao comportamento. A pessoa jurídica é apenas um conceito auxiliar da ciência do direito, representando um complexo de direitos e obrigações, expressada no conceito de pessoa. Para Kelsen, aqui, pessoa é meramente a personificação dessa totalidade. Portanto, seu direito impõe obrigações e prescreve direito às cooperações, é porque tais precisam ser exercidos e realizados. Nas palavras de Kelsen, o direito cria obrigações e direitos que têm o comportamento humano como seu conteúdo. O direito não cria pessoas. Fica claro que Kelsen elimina a aproximação subjetivista do direito, reduzindo-o ao sentido objetivista. Por conseguinte, a aproximação da teoria pura do direito é objetivista e universalista.